sou Mariama, eu leio leite por um tempo, 7 anos, num site sobre mulheres quadrinhos. Tenho um livro publicado sobre feminismo, fiz algumas ilustrações. E hoje meu foco é trabalhar com ilustração infantil. É, assim como o Paulo Carvalho, né, das redes. Eu trabalho também como ilustradora freelancer e atualmente eu pesquiso livro ilustrado na pós-graduação da UFMG voltada para ensino de artes visuais, né? E é isso, eu trabalho também conjuntamente com as meninas na Seba Atelier, que é, né, um coletivo de colaboração artística mesmo, e a gente conversa muito sobre formação, né? E temos planos aí. Meu nome é Samara, eu sou artista têxtil, não sei se eu posso dizer assim, então eu bordo, mexo com costura, tudo que tem relação com tecido, desenho um pouquinho, né, isso ajuda nos meus trabalhos, tenho uma marca que chama Bordei, e fiz parte do Ladies Comics, junto com a Ana, com a Samantha, durante também, o Ladies atuou durante 7 anos, né, fiz parte durante 6, e falo sobre mulheres quadrinhos, fizemos eventos, vistas, escrevemos bastante, e hoje eu faço parte do coletivo Seiva Ateliê, onde a gente cria, a gente dá aula e cria vários projetos que vão vir por aí. É isso. Mais spoilers. Todo mundo aqui tem uma formação anterior fora da formação de arte, eu acho que assim, é o caso de nós quatro, inclusive, né? A Alma foi jornalista, né? Alma fala de publicidade. Jornalista. Jornalista. Né? Eu sou jornalista e eu formei psicologia de arte. Então, assim, eu tenho essa experiência de ter mudado de área, pra mim foi meio que como chamado e, tipo, aquela coisa, você tenta fugir, mas a coisa te chama. Né? E eu queria saber como é que foi pra vocês essa coisa, tipo, de sair de uma área, para outra, o que que motivou, se vocês tiveram um pouco de medo no começo de mudar, e como que foi essa questão para vocês? Gente, eu ainda tô no medo de mudar. Eu tô nessa fase do medo de mudar, assim, porque a arte sempre me chamou mesmo, e só que o jornalismo paga minhas contas. Eu formei em jornalismo, né, lá na Bahia, e ainda trabalhei mais 2 anos como jornalista. E aí foi um processo mesmo, assim, eu acabava estudando, mas eu acho que é bem, Sam vai saber bem, assim, sim, como é, né, esse sentimento, assim, eu trabalhava, mas não era exatamente o que eu sentia que eu deveria fazer. Então, mesmo que eu estivesse ali estudando, fiz cursos de desenho mais regulares, assim, sem ser uma coisa fixa, só que, mesmo assim, ainda sentia essa necessidade, né, de entrar na área, de conhecer melhor, porque era como se fosse um mundo mesmo, assim, uma bolha, né? E aí acabei me organizando para poder vir para BH, conheci a cidade, me apaixonei, e aí BH já tinha uma visão muito forte, assim, de uma cidade que tem, né, que atua muito com quadrinhos, principalmente, e aí eu acabei procurando cursos mesmo e parei aqui na casa dos quadrinhos. E a partir disso foi que eu comecei a conhecer as pessoas da área, né? Os meus professores, meus colegas de sala, fiz grandes amizades, né? E aí comecei mesmo a trabalhar como ilustradora, né? Pegando aos poucos aqui e ali, depois entrou a educação, né? Também como editora, depois como nas escolas, assim, mas foi uma questão de planejamento, assim. Ninguém muda de uma área para outra do nada, assim. Levaram 2 anos eu pensando, aquela ideia se maturando, para depois eu conseguir realmente chegar aqui e estar me jogando com isso, com ilustração. A arte, para mim, veio de um jeito assim, que eu não acreditava, não imaginava que seria possível trabalhar com o desenho. Então, eu tinha aquela visão de que não era uma profissão, né? Na verdade, quando eu fui entrar na faculdade, fiquei em dúvida entre design e jornalismo. Eu pensava assim, poxa, design eu acho que deve ter uma pegada e tal. Mas eu era muito nova, quando sai da escola, você acha muito nova para decidir o que isso vai ser, né? Então eu entrei no jornalismo, fiz durante o percurso, eu vi a Casa dos Quadrinhos, fiz um curso básico da Casa dos Quadrinhos, né? Fazendo jornalismo. Ah, vou fazer só porque eu gosto. Fiz e no último ano,
na hora de formar, e aí eu me deparei com monografia e falei, pô, vou fazer sobre quadrinho. E aí eu fiz monografia sobre quadrinho, depois que eu formei, que eu fui trabalhar na área, que eu sentei assim numa empresa de assessoria e comecei a trabalhar com assessoria e falei, gente, não é aqui que eu quero estar. E aí caiu aquela ficha e eu falei, meu Deus, e agora? E aí engravidei, e aí a maternidade, que acho que me trouxe essa, bom, agora você vai ter que decidir, ou é uma coisa ou é outra, e você vai ter que investir. Então comecei a estudar, larguei mesmo, assim, não sei como, eu já falo assim, eu falo na realidade, porque gente, eu era louca, né? Porque eu larguei, falei, com criança pequena, falei, vou estudar. Então eu deixava minha filha com meu marido à noite, vinha pra casa, fazia uns 2 anos estudando pra trabalhar com ilustração. Então, eu assim, não sei pra minha coragem, mas eu acho que foi muito bom. Eu acho que eu sinto, né? Eu tô no caminho certo, porque além de ser algo que eu gosto, realmente é um lugar assim que eu quero estar mesmo. E é isso, assim, eu acho que essa coragem, essa mudança, tudo, ela, às vezes, assim, te dá esse medo e tal, mas a gente acaba que, ou a gente se mexe, né, as coisas realmente não vão acontecer. Como é que vocês duas chegaram na casa dos padrinhos? Porque, tipo, vocês estavam meio fora, vocês duas vieram da Bahia, paraquedas aqui. Eu acho que a primeira coisa que chamou a atenção é a casa em si. Você passa aqui na João Pinheiro, não tem como você não olhar pra casa. Você olha e vê aquela coisa laranja assim, uma coisa meio antiga, né? Então você fica assim, poxa, que lugar legal. E você vê lá, quadrinhos, assim, foi o que me chamou a atenção. Ter uma escola própria, né, voltada pra quadrinhos. Porque assim, até, não sei se na nossa cidade tinha, mas lá na minha cidade, a arte só era aquele curso da escola, que você aprendia a misturar cor e só. Colorido, não, na cidade, né? É. E aí, assim, como eu já tinha passado por uma universidade, eu tava buscando mesmo uma formação que, de certa forma, também fosse um pouco mais compacta, assim, do que a experiência da universidade. Eu acho que a Universidade de Artes é incrível mesmo. Como é que começou essa coisa de usar o bordado como uma expressão artística? E sai até fora daquele bordado tradicional de vovó que a gente tá acostumado a ver. Sim, inclusive a frase do meu Léo Marca, né? É do jeito que a vovó não bordaria. Porque, não sei, eu sempre gostei de costura, tinha um lado familiar aí, né? De ancestralidade de pessoas que já mexiam com costura, com bordado. E aí uma vez minha madrinha estava fazendo um trabalho da escola, da diretora da escola, e ela colocou os meninos para bordarem. Eu nunca tinha bordado, apesar de sempre ver, sempre me interessar. E aí ela falou, você não quer me ajudar não? Porque eles conseguiram acabar. E aí peguei para bordar, gente, comecei a bordar mais que a madrinha, eu bordava. E aquilo foi como uma terapia. E como, apesar de jornalista, não, eu nunca me identifiquei muito com a área, é um pouco da história das meninas, eu fui fazer. E na verdade eu queria fazer moda, e na época minha mãe falou, moda não, isso é novidade, tá? Aí, vai fazer jornalismo, mal sabia minha mãe. Gabriel. Aí eu fiz jornalismo, disse, poxa, escrevo bem, sou cheia de opinião, mas sou jornalista. E aí não, aí mais tarde comecei a bordar, e eu comecei a bordar muito. E aí eu até falei assim, gente, o que eu faço com esses bordados? Comecei a botar na internet, as pessoas estão se interessando, e uma coisa puxou na outra. Aí, quando você aprende a bordar, você como desenho, um pouquinho e tudo, eu comecei a juntar as duas coisas, uhum. E aí eu vi que eu podia fazer qualquer bordado. Você não precisa fazer aquele bordado, uhum, da florzinha, né? O bordado permite várias coisas, assim. Então, eu usei. Isso. Aí, depois disso, eu fui caminhando e hoje eu gosto de outras coisas, costuro, mexo com macramê, né? Tudo que é arte têxtil que eu puder tocar. Como vocês percebem a questão de ser mulher nesse mercado de quadrinhos? Pensando do ponto de vista de quadrinista, acabou que com o laser a gente estava tão atuante que a gente via assim, a produção efervescente na época. Assim, a gente achava que apareceram muito. A gente via o crescimento, né? Pegou o laser, 7 anos de laser. Então a gente pegou início de quadrinista até o momento que tinha muitas mulheres fazendo. É, não, a gente vê que artistas tipo assim, TV4, a própria Ana Kelly, outras, né, quadrinistas que no início do laser a gente, né, fazia as postagens, elas estavam lá na cozinha, não tinha nada publicado ainda, né?
Então, assim, eu noto que tá, assim, aumentou a questão do, da visibilidade, né, uhum. desses assuntos, tanto em eventos como né, em outras áreas. Assim. E eu acho que a gente já está em outro patamar, assim, não é mais aquele desejo da mulher que está dentro do quadrinho ser vista como uma mulher que, poxa, mulher também faz quadrinho. Eu acho que pulando essa fase de mulher também faz quadrinho para nós fazemos quadrinhos, mas a gente faz muitas outras coisas, assim, quadrinhos que não é só com a pegada feminina. Eu acho que ampliou um pouco a discussão, né? Então não virou aquela mesa das mulheres fazendo quadrinhos no evento para as mulheres saem todas as áreas. Bastante menininha, né? É. Ou feminismo também, porque assim, quando as mulheres começaram a fazer, aí antes se esperava que fosse um desenho feminino. E aí depois, como estava essa luta, essa questão do feminismo muito atrelada, aí então esperava-se também que ia fazer só coisa feminista. Tipo, esses quadrinhos são importantes, mas não, a gente pode fazer qualquer tipo de quadrinho, né? Eu acho que essa que é a pegada, assim, na verdade, quando eu falo assim, eu comparo com o evento, eu acho interessante que a gente tinha esses, no evento, né, a mesa de mulheres quadrinhos, que não é que ela é ruim, ela é ótima e ela foi super necessária. E você vê o reflexo de como ela foi necessária hoje, de você ver como alguns eventos têm se preocupado em colocar em todas as mesas uma mulher, por exemplo. E hoje, né? A discussão também já está assim, como que nem você falou, em outro patamar de ter mulheres falando não só sobre produção para mulheres e quadrinhos, sei lá, sobre roteiro, né, sobre outros aspectos também do quadrinho, mas que as mulheres estão lá, né, estar em igualdade mesmo, né. Eu lembro do FIC, que eu fui mediadora da mesa da Gil Simone, estava aberta, estava molhada, da Cris Petter, e era uma mesa que não era sobre mulheres nos quadrinhos, era uma mesa sobre quadrinhos de fantasia, e todas eram mulheres, e a Gil Simone falou assim, gente, mas que legal, eu estou numa mesa que só tem mulher, mas o tema não era mulheres nos quadrinhos. É. Então é legal que tem, acho que estava ampliando esse escopo.